Oiê! Hoje eu vim te mostrar a nossa lareira feita artesanalmente com madeira maciça de Paraju, que além de linda é super resistente. Olha como é fácil o seu funcionamento. Basta retirar a tampa controladora de fogo, colocar o álcool, sugiro este, próprio para lareiras e churrasqueiras. É só colocar na canaleta, como mostro aí no vídeo, e acender. Veja que fácil. Além de segura, ecológica e linda, ela proporciona um aconchego e, claro, temperatura agradável para você curtir a sua casa, a sua área gourmet, a sua sala, assistir um filme gostoso com sua família e dar um toque especial na sua decoração. E para apagar, basta colocar a tampa controladora de fogo que de imediato a chama cessa. Super prático e seguro para você.